Agora eu vou, agora Wesley. Mandou 50. Pago pelo Josinaldo. Pago pro Eita, Josinaldo. Batismo, pago pro Josinaldo. Rapaz, neguinho. Vou chorar na arma do Josinaldo. Vou chorar na arma do Josinaldo. Tem três batidos. Aqui, ó. O Igor tá lá, já sabe. Cabe é forte, Josinaldo. Bota aqui a cara dele aqui. Tá lá. Esse menino aqui, ó, tá pronto pro batizado já, viu? Olha, agora tem um negócio, viu? Não, não sei. Sem negócio. Sem acordo, sem acordo. Ele quer ir com o gibão, pô. É um casaco, pô. Opa, dá mal. Sem acordo. Ei, bora lá, bora lá. Então, tá mais do que fechado aí. Acordo é acordo. Agora ele tem que ir, mano. Esse jogo de domingo vai ser pegado. A galera já tá. E olha aí, que hora vai ser lá? Que hora chega, a gente chega lá? 7 horas. Mas tem que pegar eles também, pô. Mas tem que pegar eles. Aqui é o desafio aqui do diretor do PBPE, Thiago, que desafiou a galera aí, é o Full, por um apoio aí na live que a gente fez. Então ele veio cumprir, ele e o Mago veio cumprir o apoio, no meu sinal, no 3, é fogo nele, viu? Preparar, 1, 3! Muito desafiou os carros achando que não ia levar nada. Olha as costas do menino. Vai mexer carro de maribondo. Tá aprovado.